boa noite. Seja bem-vinda, seja bem-vindo em mais uma edição do nosso Olhar Nossa Cidade. E no nosso programa de hoje, o Movimento Sem Terra. Vamos a Santa Helena de Goiás, no acampamento Padre Josimo, conhecer de perto a realidade desse movimento. E no último bloco, música sertaneja. E vamos iniciar o nosso Olhar Nossa Cidade de hoje com uma conversa muito interessante e importante com os presidentes dos conselhos tutelares de Aparecida de Goiânia. Olá, boa noite. E hoje vamos conversar com a presidente do Conselho Tutelar aqui da Zona 132 e com o presidente do Conselho Tutelar da Zona 145. É a Maria Luísa Brandão e o Tiago Fabiano. Conosco também estaria aqui o presidente, o Júnior Pinheiro, que é lá da Zona 119, mas por motivos de uma audiência ele não pôde estar conosco. Mas o assunto que nós vamos tratar aqui, as respostas desses dois presidentes, atende aqui as nossas questões. Eu vou começar aqui com o Tiago, perguntando, Tiago, todas as políticas públicas, de um modo geral, elas têm avançado bastante com a participação da sociedade, chamando as pessoas a participar efetivamente. Os conselhos tutelares, que é uma política pública importante, necessária, ela também aí tem evoluído bastante. Hoje, para ser um conselheiro, quais são as etapas e o que é necessário, Tiago? Vou começar com essa pergunta. Boa noite, Vânia França. Hoje, para ser um conselheiro tutelar, existe um processo seletivo do município, onde o município de Aparecida de Goiânia foi referência para o Brasil. É feita toda uma estratégia através do CMDCA, que é o órgão gestor dos conselhos tutelares, que esse processo se inicia através da inscrição. Hoje você tem que ter uma série de quesitos para você conseguir passar nessa inscrição, como um curso superior, ter 2 anos de atendimento à criança e adolescente como experiência, entre outras coisas, residir no município. Passando essa primeira fase, tem uma prova escrita, que é elaborada pelo Ministério Público junto com o CMDCA. Passou essa fase, tem a eleição, que a comunidade vota, vai às urnas e vota no dia 4 de outubro de 2015, que foi a última eleição. E essa eleição, tem uma espécie de campanha, Tiago. Com quem que vocês falam? A campanha ocorre após a prova. Saiu o resultado da prova, foi aprovado, vai para a campanha eleitoral. Foi uma campanha que foi durante 30 dias, que a gente tem esse contato com a população para buscar o voto, que é com aquela família que tem o direito violado anteriormente, pessoas ligadas à ação social, secretarias, educadores. Esse tipo de pessoas são os eleitores que a gente busca. E aqui do meu lado, a Maria Luísa Brandão, que já é segundo mandato de conselheira, Maria Luísa. Segundo mandato. Fui reeleita agora no dia 4 de outubro, né? Essa eleição é uma eleição assim, diferenciada, né? Passou a vigorar a lei, né? Onde todo o Brasil, a eleição é no mesmo dia, dia 4 de outubro, em todas as cidades brasileiras, houve a eleição para o Conselho Tutelar. Aqui são 3 zonas, então 3 conselhos, né? São. Aqui em Aparecida são 3 zonas eleitorais, 119, 132, 145. Foram eleitos 15 conselheiros, né? 5 para cada conselho, né? Cada um com a sua sede própria, atendendo a comunidade, dividida por área de abrangência em nosso município. Tiago, há quanto tempo você está no exercício de conselheiro? Há 2 meses, Vânia. Nesse período aí, já teve algum caso lá na Zona 145 que tenha te deixado assim, impressionado, encabulado mesmo? Vânia, todos os dias tem casos que deixam a gente impressionado. O caso de menino de 3 anos que tem abuso sexual dentro da própria família, mãe com 8 filhos usuária de crack, moradora de rua. Todos os dias tem casos complicados. E para você que está chegando agora, como é que você vai lidando com essa realidade? A gente tenta ao máximo não estar levando isso para dentro da nossa vida particular, mas não tem como, tem hora, porque a gente chega em casa e fica com aquilo na cabeça. Então, a gente está tentando resolver todos os problemas lá na Zona 145 diariamente. A gente faz todos os encaminhamentos necessários para tentar ao máximo ajudar aquelas famílias que precisam da gente e que buscam desse apoio. Maria Luísa, a cidade é enorme, né? Mais de 500 mil de habitantes. 3 conselhos são suficientes? Não, a lei é bem clara, né? A cada 100 mil habitantes, nós temos que ter um conselho tutelar. Nós temos 3 conselhos, um na região de Santa Luzia, um na região do Garavelo e um na região central.
Vai ser criado agora, a área já foi definida, na região do Maranata, um outro conselho tutelar. E em breve, eu creio que também mais um, né? Mas já vai ser criado mais um conselho tutelar na região do Maranata, vai ser dividido, subdividida, né? A região de atendimento, para que a gente possa abranger melhor e chegar ao alcance do cidadão o mais rápido possível. Vou falar de forma bem clara. Na gestão do prefeito Maguito, quantos conselhos foram criados? 3. Só existia um, né? Então, agora vai ser criado mais um. Então, eu já estou contando esse como quase certo, porque a área já está definida, né? O dinheiro já está praticamente alocado, então nós estamos esperando só o rufar dos tambores. Em relação às condições de trabalho? Com relação à condição de trabalho, eu vou ser bem sincera com você. Quando nós entramos no Conselho Tutelar, gestão 2013, né, nós pegamos o Conselho Tutelar realmente em péssimas condições de trabalho. Pedimos uma audiência com o prefeito Maguito, que foi sensível às condições do Conselho, então ele atendeu a todas as nossas solicitações, aos 3 conselhos, conforme as nossas solicitações. Pedimos mesa, cadeira, computadores e foi em parceria com a Secretaria de Educação nós conseguimos esses benefícios. Está 100%? Não. Tem ainda algumas coisas a ser melhorada, mas assim, aos poucos a gente tem avançado muito, estamos atendendo de forma igualitária em cada conselho, né? Nós temos algumas deficiências em áreas de... A nossa casa, que é a nossa sede, é a melhor dos conselhos. Tem algumas sedes que ainda está inapta, inadequada mesmo, igual a 145, que o Thiago pode te falar melhor. Mas assim, avançou muito, tem avançado e a gente tem tido o respaldo do nosso prefeito. Nós não podemos falar que Aparecida é uma gestão diferenciada mesmo. A gente tem a parceria e está dando certo e melhorando a cada dia, porque ele é sensível e ouve as nossas solicitações. Tiago, a Maria Luísa disse que aqui é a melhor sede de conselho tutelar aqui de Aparecida. E a sede de vocês lá na zona 145, como é que está? Vânia, como a gente entrou agora apenas 2 meses, encontramos uma situação lá caótica quanto à estrutura. Procuramos buscar junto ao prefeito municipal, junto ao secretário de governo, uma resposta urgência sobre a reforma da nossa sede. Tivemos uma resposta hoje que em 30 dias... a sede do Conselho começa a fazer a reforma e, de qualquer forma, estamos atendendo a população do mesmo jeito, no mesmo horário, com a mesma dignidade que as pessoas merecem. Um breve intervalo e voltamos já já. Tiago, quantos atendimentos vocês fazem na 145, dia? Hoje, com 2 meses que estamos lá, já estamos na faixa de 600 atendimentos, então dá uma média de 10 atendimentos por dia. Concluído. Concluído, isso. Porque tem muita coisa que é orientação, Vânia. Tem muita coisa que não é lá o local correto que a pessoa procura. Então, a gente encaminha para outra área de abrangência e a pessoa vem ou para esse conselho ou para o conselho da 119. Como que vocês fazem esse trabalho, essa parceria com as escolas, com as unidades escolares do município? A gente tem procurado ao máximo os diretores das escolas municipais, principalmente, para a gente estar fazendo palestras, levando o conhecimento dos pais e dos alunos, os direitos que eles têm, e também as responsabilidades, os deveres, quanto à instituição de ensino. Então, a gente está fazendo esse trabalho educativo com os pais e alunos. É assim que é feito o chamamento, assim, para as pessoas terem conhecimento do conselho, da atuação do conselho, por meio das unidades. E tem outras formas também? Hoje a gente tem uma série de dificuldade quanto à divulgação do trabalho do conselho, porque existe essa preocupação de se divulgar muito e a gente ainda não tem a quantidade de conselhos corretos no município, que seriam 5, pela quantidade de habitantes. Está sendo construído, está avançando, mas ainda não tem. Então, a gente faz esse trabalho nos colégios, procurando sempre focar ali, porque é ali que estão as crianças que têm os direitos violados. Então, se a gente faz esse trabalho na reunião de pais que a gente está frequentando e levando esse trabalho na massa ali, que é no colégio, então, dali em diante, a gente já faz essa divulgação. É só nas redes, por enquanto mesmo, nas redes municipais. Luísa, tem alguma observação, alguma orientação
que você possa deixar, você como uma conselheira experiente, aqui para os pais ou para as unidades escolares, para quem está nos assistindo? Bom, pessoal, eu gostaria de dizer que a nossa maior preocupação enquanto conselheira tutelar é o rompimento do laço familiar. Filho é bênção. Filho é a coisa mais prazerosa que um pai e uma mãe pode ter. Relacionamento acaba, mas não existe ex-pai. Não existe ex-filho. É responsabilidade que você leva para o resto da vida. Então, independente da sua vida pessoal, o seu filho é a sua bênção. Você deve ampará-lo, orientá-lo de todas as formas. A droga está batendo na nossa porta toda hora, a prostituição. Os nossos filhos têm que ser segurados por nós mesmos. Nós temos que orientar, nós temos que estar presente. Então fica esse alerta, seja mais presente na vida do seu filho. Seja realmente pai. O Thiago falou uma coisa que é interessante, que foi a dificuldade de divulgar, né? E, ao mesmo tempo, a preocupação, a demanda aumenta muito e ter a estrutura necessária para atender a população. Mas, geralmente, Thiago, os aparelhos públicos, eles vêm a partir da demanda que se apresenta. Não é? Quando não se consegue mais atender, tem que se ampliar o atendimento, né? Então, a vinda da população, procurar o conselho, quanto mais pessoas procurar o conselho, mas se faz necessário se estabelecer outras unidades, né, outros conselhos no município. Eu abro aqui para você falar aqui, deixar o seu recado, deixar a sua orientação aqui para a população de Aparecida ou qualquer outra coisa que você queira colocar que eu não tenha perguntado. Né? O bom do nosso programa é que aqui a gente não tem perguntinha pronta, é a nossa pergunta que produz a nossa conversa. E aí eu deixo você à vontade. Só completando o que a Luísa falou, a última fala dela, os pais têm que valorizar o que de melhor a gente tem, que é os filhos. Então, é a partir dos nossos filhos que o futuro do país vai mudar. Não adianta a gente reclamar de corrupção ali, corrupção aqui, sem valorizar lá no começo, lá no, quando o menino tem um ano de idade, quando acabou de nascer, a valorização começa dali. Vamos valorizar, pais, o que de melhor a gente tem, dar valor no nosso filho, colocar para estudar, colocar para trabalhar quando for na idade certa, de 14 anos para cima. Vamos fazer a nossa parte. Tiago, quer deixar aqui o contato do conselho, onde você é o presidente? O nosso conselho atende da região do Cidade de Vera Cruz até a região do Jardim Olímpico. O telefone nosso de contato é o 3545-4789. Luiz, e agora com você. Abri aqui para você, você deixou aqui uma orientação, né? Mas tem mais alguma observação que você queira fazer, deixar os contatos do conselho? E uma última pergunta aqui. Lá no conselho da Zona 145, atende cerca de 600 crianças ao mês, 600 atendimentos. E aqui na 132? Bom, aqui na 132, nós estamos encostados na Secretaria de Ação Social, do lado da Secretaria de Educação, próximo à promotoria, próximo ao juizado, próximo ao primeiro DP, próximo à DPCA e à DEPAI. Então, a demanda aqui ela é diferenciada e ela é maior, né? Ela é maior, mas aqui nós já atendemos formalmente 480 casos, né, que tem livro-tombo, que já está protocolado e encaminhado. E orientação, já foram mais de 1000 orientações a pais com seu direito violado no local certo a procurar o seu direito a ser sanado. Né? Então, assim, aqui nós estamos abertos à população das 8 da manhã às 17h30. Não temos intervalo de almoço. Conselho Tutelar do município de Aparecida não tem intervalo de almoço. Nós estamos aqui para atender a população. Os telefones aqui do Conselho Tutelar da Zona 132 é o 3545-5880 e o 3545-5985. E eu quero aproveitar para deixar também o telefone da 119, que é da região do Garavelo, né? Nosso presidente Júnior, deixar nosso abraço aos nossos conselheiros que não puderem estar aqui. Né? Lá é o 3545-4897, né? Região do Garavelo, fica ali próximo ao terminal. Nós temos uma vantagem nos conselhos tutelares de Aparecida. Foi feita uma área de abrangência muito próxima aos terminais. Né? Nós estamos aqui próximo ao terminal Araguaia. O conselho tutelar da Santa Luzia está próximo também ao terminal, né, Isidória, né? Não tão próximo, mas é próximo. E o conselho do Garavelo, próximo ao terminal Garavelo, dando acessibilidade, né, aos pais. E o que vai ser construído do lado do Maranata, encostado no terminal Maranata. Né? E fica realmente assim, de portas as abertas, né, o conselho tutelar, para que realmente vocês possam nos procure e o que tiver diante da nossa alçada será feito.
Então, essa é a matéria de utilidade pública, que eu espero que muitas pessoas tenham tomado conhecimento, aquelas que ainda não tinham, de como chegar a um conselho tutelar, caso seja necessário. Sou Vânia França, Nosso Olhar, Nossa Cidade. Um breve intervalo e voltamos já já. E a festa da colheita do acampamento Padre Josima, em Santa Helena de Goiás, rendeu mais de 20 mil pamonhas. Nosso Olhar, Nossa Cidade está hoje aqui no acampamento Padre Josima, no município de Santa Helena de Goiás. E ao som do Zé Ramalho, com a música Vida de Gado, Povo Marcado, Povo Feliz, vamos conversar aqui com o coordenador, um dos coordenadores do movimento do Sem Terra, o MST. Valdir, seja muito bem-vindo ao nosso programa. E viemos mostrar hoje, saber um pouquinho mais, né, desse movimento e também aqui a festa hoje promovida pelos núcleos que produziram aí mais de 20 mil pamonhas, se não engano, ontem, para essa festa de hoje. Seja muito bem-vindo e vou começar te perguntando, Valdir, porque muitas vezes a gente vê na televisão, vê nos meios de comunicação o Movimento Sem Terra e a nossa vertente aqui é mostrar esse lado interno do MST. Então, primeiro, conta para nós um pouquinho desse movimento. Nós queremos iniciar agradecendo pela oportunidade, agradecer pela presença de vocês aqui, de toda a equipe, e pela iniciativa de trazer essa temática tão importante para o conjunto da sociedade. Vivemos um momento em nossa sociedade de uma conjugação de crise econômica, política, ambiental, social, crise de projeto, crise urbana, muitos problemas que a nossa sociedade está vivendo nesse período histórico. Então é importante que a gente possa aproveitar esse momento de crise para debater a alternativa. Quais são as saídas para esses problemas que afetam toda a sociedade? E estar aqui no acampamento e poder mostrar para a sociedade aquela iniciativa, aquilo que está sendo feito pelo movimento. O MST é um dos movimentos que faz a luta pela terra no Brasil, não é o único, mas é um movimento que tem a sua particularidade no jeito de organizar e no jeito de fazer a luta. E aqui é muito importante essa atividade porque ela demonstra a capacidade, o potencial que o Brasil tem, que o Estado de Goiás tem, para a gente repensar todo o processo de ocupação do nosso território do Estado de Goiás. Nós temos uma contradição muito grande, que é muita gente morando em poucas cidades e muito espaço no campo vazio, sem gente. A exemplo daqui, aqui um latifúndio que produzia apenas cana e soja, que tinha como objetivo a exportação, como destino a exportação tanto da cana, do açúcar, como da soja. E hoje, nesse mesmo lugar, vivem mais de 1000 famílias que moram aqui no acampamento. Pais, mães, filhos, jovens. E bastou 7 meses que nós estamos aqui, nós podemos mostrar aquilo que é possível fazer quando há uma disposição e uma decisão das pessoas. Bastou 7 meses para nós organizar a maior pamonhada que se tem conhecimento da história de Goiás. Mais de 20 mil pamonhas e todos os outros derivados que foram feitos, que vai alimentar em torno de 8 a 10 mil pessoas, tudo distribuído, sem custo nenhum, tudo construído coletivamente, desde a lavoura e da produção que foi feita, 2 dias, todas as pessoas envolvidas nesse processo e poder então proporcionar as pessoas se alimentar com alimento saudável, todo aqui é produzido sem agrotóxico, sem químico nenhum
E isso demonstra que nós temos uma alternativa. Qual é a saída hoje para a cidade? A saída para os problemas da cidade perpassa por um outro projeto de campo. Uma parte da população precisa ir para o campo, produzir alimento e alimento saudável. Então nós queremos, com essa festa, demonstrar de que é possível a gente repensar e é possível ter esperança de construir um projeto econômico, social e político diferente. Por isso, a importância de a gente fazer esse evento, é importante a gente divulgar esse evento e debater esse assunto. A questão da luta pela terra, pela reforma agrária, ela não é apenas de interesse ou beneficiar apenas os trabalhadores que não têm terra, mas ela vem para beneficiar toda a sociedade. Vide aqui, todo mundo que quis vir, está vindo, está comendo, está se alimentando, vai poder levar aquilo que está sendo produzido. Imagine vocês daqui 8, 10 anos, sim, 7 meses, em condições provisórias, nós damos conta de fazer isso, você imagine daqui 5, 8, 10 anos, estruturado, o quanto nós iremos produzir e poder compartilhar isso com todas as pessoas aqui do seu entorno. Valdir, quantas famílias, quantas pessoas estão aqui no acampamento? Nós temos hoje morando aqui no acampamento mais de 1.000 famílias que vivem aqui permanentemente. E tem mais uma parte das famílias que moram, não moram no acampamento, mas que participam da luta e que vêm somente nos finais de semana, que é o chamado externo. Então nós temos uma parte do pessoal que permanece direto aqui no acampamento e outra parte que frequenta aqui nos finais de semana ou quando há necessidade. Aqui a gente percebeu que tem vários núcleos. O que exatamente são os núcleos, Valdir? O movimento tem uma forma de organização que é descentralizada. E os núcleos são a base, são o alicerce da nossa organização, da nossa organicidade interna. Então, cada grupo de famílias, elas conformam um núcleo de base e esse núcleo de base é o núcleo que dá sustentação para o acampamento. Então, varia entre 60, 80, 100 famílias, elas compõem um núcleo de base. Nesse núcleo de base, cada núcleo tem dois coordenadores, um homem e uma mulher, que compõem então a coordenação do acampamento, que tem a tarefa de coordenar, digamos assim, todo o processo das decisões, fazer esse diálogo entre a base, entre um núcleo e outro. Ele é feito através dessa coordenação, que é um espaço também que tem a responsabilidade de conduzir o processo do acampamento. Então, o núcleo é o principal espaço de sustentação da organicidade do nosso movimento. Como funciona a questão da educação das crianças, né, do ensino, a questão da saúde, a questão da falta de infraestrutura? Como vocês resolvem isso aqui no acampamento? Aqui, quando alguém fica doente, o problema não é dele ou da família dele, mas passa a ser um cuidado do conjunto do acampamento, que passa a assumir, cuidar e acompanhar. E a educação da mesma forma. Então nós temos uma equipe, um coletivo da educação que cuida de fazer tanto trabalho de alfabetização de jovens e adultos, por acaso tendo alguém analfabeto. Uma das nossas principais frentes de trabalho é a alfabetização. E as crianças que são em idade escolar, então todas elas estão estudando. Aqui próximo do acampamento nós temos um assentamento e esse assentamento que tem uma escola e nessa escola então são recebidos as crianças para poderem estudar e frequentar de forma normal. Então a educação também é uma das outras prioridades nossa no acampamento e nenhuma criança fica em idade escolar fica sem estudar. Você falou no assentamento próximo. O assentamento, ele já passa por uma outra realidade, não é isso, Valdir? Uma vez que está instituído, legalizado, qual que é a diferença? Porque quem às vezes não conhece mais profundamente o movimento não entende a diferença entre ocupação, acampamento, assentamento. Explica melhor isso para nós. Muito bem, Vânia. Obrigado até por essa questão, por essa pergunta, que é importante. Há no senso comum, né, por falta de informação, uma confusão entre o que é acampamento e o que é assentamento. O acampamento é isso que nós estamos vivendo. Aqui é um acampamento que a gente chama acampamento produtivo. Ela está numa condição provisória,
está numa situação ainda de uma área não definida, então está numa ocupação. Inclusive aqui tem uma liminar de reintegração de posse, que vence, já venceu, agora vence dia 27. Então aqui é um acampamento, aquela fase provisória, transitória, onde as pessoas se encontram, se organizam, desenvolvem toda uma luta e depois, então, fruto dessa luta, dessa organização, há uma ação do governo federal que é de aquisição de uma área. A forma de adquirir uma área são as mais diversas, pode ser via desapropriação, pode ser via aquisição ou, no caso aqui, a possibilidade de aquisição dessas terras vai se dar por recuperação de dívida. O assentamento já é uma fase definitiva, onde as pessoas, uma vez saído do assentamento, liberada a área, desenvolve-se um projeto, né, de desenvolvimento e planejamento de projeção do assentamento, é parcelados as áreas, aí define uma área para cada família e aí sim essa família passa a ser assentada, passa a ser reconhecida e passa então a receber um outro tratamento do próprio governo, que é o acesso de um conjunto de programas e políticas que são destinadas a partir do Programa Nacional de Reforma Agrária, que são os créditos de apoio, de investimento para o desenvolvimento da produção. Ou seja, a família, uma vez assentada, além da terra, ele tem direito a um conjunto de programas e de políticas que ao longo da trajetória nossa de luta, nós fomos conquistando. E todas essas políticas passam a ser acessadas por essas famílias que são assentadas. Então o assentamento já é essa fase de consolidação desse processo. Ele é definitivo, enquanto o acampamento é essa fase de transição. Quantos assentamentos nós temos em Goiás hoje? Nós temos hoje no estado de Goiás aproximadamente 280 assentamentos com aproximadamente 21 mil famílias que já conquistaram a terra em todo o estado de Goiás desde o final da década de 70, que é o primeiro assentamento que nós tivemos conquistado. Então, de lá para cá, nós já tivemos a conquista de mais de 280 assentamentos em todo o estado. Confortável, a vigilância cuida do normal. Estamos agora aqui numa das lindas barracas montadas aqui pelo pessoal do movimento. Essa aqui com muitas panelas de barro e muitas comidas também à base de milho. E vamos conversar com a Jéssica, que é uma das pessoas que fazem parte desse movimento, e saber um pouquinho mais como que ela veio parar aqui no movimento, no acampamento. Falar um pouquinho da história de vida dela. Seja muito bem-vindo ao nosso programa e vou começar com essa pergunta. Como que você veio parar no movimento do Sem Terra, aqui no acampamento do MST? Entendendo a história de vida do meu pai, da minha mãe, que tem as raízes rurais, trabalhando também para pequenos latifundiários, morava e cuidava de uma pequena fazenda. Só que como não tinha transporte público para tirar as crianças da fazenda e levar para a cidade, meu pai resolveu mudar para a cidade. E com isso, assim, com meus 5 anos de idade, não tinha essas condições, não tinha muito contato com a cidade, mas vivia muito feliz, muito mais saudável do que vivia na cidade. Fiquei muito tempo doente, adoecida, por não se adaptar muito rápido à cidade, vendo meu pai trabalhando para os outros. E nunca conseguia nada. Ele é tratorista e mesmo assim ele mal conseguia o dinheiro para sustentar a própria família. Continua com muita dificuldade, mas tem os filhos que ajudam hoje em dia. Mas o sonho do meu pai é ter um lugarzinho onde ele possa produzir alimento para a família, como ele fazia antes também onde ele morava. Mas não era um espaço que era dele. Ovo marcado e ovo feliz.
neste momento aqui essa referência do trabalhador rural e o trabalhador urbano. Essa unidade de luta, ela ocorre também? Tem uma conversa desses dois segmentos do trabalho, Jesus? Como que isso funciona na prática, nessa luta diária do trabalhador? É muito mais do que uma conversa, é ação efetiva, é a união da cidade e do campo, que aliás é o que tem incomodado o meio mundo, porque em pleno dezembro, janeiro, dia 28 de dezembro, por exemplo, estávamos em Brasília na luta contra a privatização da CELG, estava junto o MST, estava junto os estudantes, estava junto os eletricitários de Goiás, quer dizer, a CUT, a CTB, e essa coisa vai se ampliando. Também a luta contra as OES, contra a privatização da educação. E essa luta vai se ampliando também, que ela agora está contra o PLS 555, que é o desmonte total das estatais. E a luta também vai se ampliando e na prática, na luta mesmo, assim, no dia 12 de janeiro desse ano, fomos a Brasília, o movimento, o campo e a cidade, quando eles se unirem, diz que a burguesia vai tremer. E tremeu, porque fechamos duas BR no dia 12, a BR-060 e a BR-153, fechamos, ocupamos a CELG, ocupamos o Ministério de Minas e Energia e ainda fomos para frente do Palácio e fomos atendidos lá dentro do Palácio do Planalto por conta da pressão. Isso se efetivou no dia 27, que foi uma outra atividade, que ocupamos a Secretaria da Fazenda em Goiás. E por que que nós ocupamos a Secretaria da Fazenda em Goiás? E ocupamos o Ministério da Fazenda lá em Brasília. Isso eu estou dizendo o movimento sindical, e o MST foi fundamental nisso. Não só o MST, como o MCP, o MTST e mais o movimento dos atingidos de barragem, que é o MAB, que é um movimento que colocou junto com a gente, em cada uma dessas atividades, colocou cerca de 500 pessoas e o MST colocou cerca de 2 mil trabalhadores. Só desse acampamento, na ocupação da Secretaria da Fazenda, eram 738 trabalhadores. Portanto, é muito mais do que uma conversa, porque tem aquela conversa, mas agora tem ação efetiva. Isso se reflete também porque a CUT, o MST, faz parte da Frente Brasil Popular, faz frente da Frente Povo Sem Medo, e a convocatória para o 31 de março, por exemplo, vem no início da convocatória, está falando contra a privatização da CELG, está falando contra a privatização das OES. Então, eu fico muito feliz de ver essa festa, porque essa festa é muito mais do que uma festa do milho, é uma festa do congraçamento dos militantes, e a minha função aqui hoje é agradecer o trabalho e a solidariedade desses companheiros que foram fundamentais, tanto na questão da luta contra a privatização da CELG, quanto a privatização da saúde e tudo isso. Muito obrigada por participar do nosso programa. Eu que agradeço e fico muito feliz de estar aqui, mais feliz ainda de encontrar você, encontrar o seu programa. Isso prova que é um programa plural, é um programa que vai onde o povo está. E aqui hoje, pelo visto, tem mais de 5 mil pessoas. A possibilidade de verem esse mundo se acabar. Vou começar aqui conversando com essa menina aqui do lado, perguntando há quanto tempo você mora, você está no acampamento. Estamos aqui acampados há 6 meses. E antes, você já participava de algum acampamento ou é essa primeira vez? Não, é a primeira vez que a gente participa. A gente começou como externo. Aí agora que a gente está morando aqui, tem uns 3 meses mais ou menos. E você consegue entender essa luta? Você consegue entender de fato o que seu pai, o que sua mãe estão buscando aqui nesse acampamento? Bom, eu entendo como se fosse assim uma luta em busca de uma terra, de um sonho que as pessoas têm de conseguir ter o seu lugar para plantar e cultivar. E aqui um garoto que está até com a touquinha, deve ter ajudado a fazer as pamonhas, está servindo as pamonhas. Perguntar para você também se essa mesma situação, se é semelhante à da sua colega aqui. E em relação aos estudos também, como é que vocês fazem? Ah, nós continuamos estudando, mas, tipo assim, nós ficamos estudando e aqui, mesmo tempo. É bom. Você gosta de morar aqui? Eu gosto. E você acredita que vai alcançar aí a conquista de ter uma terra para seu pai e sua mãe plantar e vocês viverem da terra? Acredito que sim. E consegue, assim, com muita alegria, né? Fazem muita amizade aqui também. O que, que vocês fazem para se divertir aqui no acampamento? A gente se reúne, faz grupos para jogar bola, faz muitas brincadeiras juntos. Aí tem várias amizades. É.
Então aqui é uma vida comum, né? Como qualquer outro lugar, a diferença é que é no movimento. E para vocês, tocam suas vidas normalmente. Estudam, se divertem e socializam com os colegas, é isso mesmo? É. Um breve intervalo e voltamos já já. E vamos encerrar o nosso Olhar Nossa Cidade de hoje ouvindo uma boa música sertaneja. Quantas vezes eu tentei, você não levou a sério. Decidiu jogar pro alto, fez da vida um mistério. Transformou em pesadelo tudo que a gente sonhou. Não consigo entender o que você foi embora. No nosso bloco cultural, vamos conversar hoje com o Cristiano Causner, que é cantor. E vamos saber mais da vida dele, como começou a carreira. Cristiano, seja muito bem-vindo ao nosso programa e vou começar perguntando para você, sempre tocou música sertaneja, Cristiano? Satisfação, Vânia, estar aqui participando do programa, que já é um sucesso. Então, na verdade, eu comecei cantando funk. Comecei cantando funk com 15 anos de idade. Depois de 3 anos eu fui tocar pagode, toquei pagode praticamente 10 anos da minha vida. E agora, já praticamente há 5 anos, eu estou nesse mundo de sertanejo. Toca então um pouquinho de pagode antes da gente começar a tocar aqui o sertanejo. E as estrelas lá do céu eu vou buscar. Beijos com sabor de mel eu vou te dar. E pra nossa união eternizar, peço ao Pai em oração abençoar. Você é aqui de Goiás, Cristiano? Não, eu sou mineiro, de Três Corações, cidade do Rei Pelé, para quem não sabe. E como que você veio aqui para Goiânia? Como que isso aconteceu? Então, em 2006, no dia 3 de dezembro de 2006, eu perdi um amigo que era praticamente meu irmão de criação. E na época eu não aceitava, porque a gente era muito unido. Acho que é meu irmão mesmo, que Deus me deu. E resolvi vir passar umas férias em Jataí, na casa de uma tia minha. Meu tio era militar. Vim para passear, mas quem vem para Goiânia não vai embora mais, não. Muito bem. E aqui tem um trabalho do Cristiano, mas você tem outros trabalhos. Fala um pouquinho de quantos CDs, DVD, o que, que você já lançou. Então, na verdade, esse é o primeiro CD meu, que inclusive é uma homenagem a todos os goianos. O CD se chama Meu Pequi do Goiás. Primeiro CD com 7 músicas, 2 composições, Gladson, inclusive. E agora eu estou indo para o segundo CD, que vai ser um trabalho diferente, vai ser um trabalho acústico, uma coisa que eu sempre quis fazer. Projeto do primeiro DVD agora também, que vai ser uma coisa bem legal. Vou para o terceiro clipe gravado agora, inclusive dia 11 de março, lá na Carlota Live Music, a gente vai estar gravando o nosso terceiro clipe, um material bem legal. Então dá uma palhinha de alguma música desse CD aqui. Então, vou cantar uma música que é a música de trabalho, que é homenagem a todas as goianas. Na verdade, a todos os goianos, mas eu falo que é para as goianas porque é uma coisa carinhosa, foi uma forma que eu achei de tratar as goianas. A flor mais bela do meu jardim, amor sincero que nunca tem fim. Por você de tudo eu sou capaz. É só você que eu amo, meu piqui do Goiás. Olha aí a homenagem, hein? Gostando mesmo de Goiás, hein, Cristiano? É, na verdade é uma forma carinhosa mesmo, não é a coisa que vocês mais gostam aqui, o piqui? Gosto muito de piqui, é a composição sua. Essa é a composição minha, composição minha. E desde o início da carreira você já compunha? Sim, a minha primeira música ela saiu com 12 para 13 anos, igual quando eu comecei no início da entrevista, eu falei que eu cantava funk.
Então o funk, ele me fortaleceu muito para a composição. Hoje eu estou praticamente 1.300 músicas escritas. Olha aí, 1.300 músicas. 1.300 de autoria minha. E algum outro artista já gravou música sua? Gravaram, agora os meninos gravaram um pagode meu. Eu tô com algumas parcerias aí também, que tá para vir agora com músicas sertanejas. Mas vocês ainda vão ouvir muita coisa minha com muitos artistas aí ainda. E sempre solo, Cristiano? Sempre solo, sempre solo. Desde que eu vim pro sertanejo, a ideia foi tocar solo. Eu acho a convivência hoje de uma dupla, se você não tiver muita parceria, se não for uma união muito grande, fica difícil, porque às vezes o meu sonho não é do meu parceiro não é o meu. Então eu opinei pelo solo. Até mesmo duplas, né, assim, consagradas, já quantas aí já se desfizeram? Terminam, né? Termina difícil, e isso não é só no sertanejo não, a gente fala de sertanejo, mas se você for analisar no pagode mesmo, né, quantos grupos já se desfez, é difícil quando você lidar. Então eu optei por fazer solo. E tá encontrando aí muitos parceiros para, inclusive, vai gravar o clipe agora lá no Carlota, como é que é? Então, agora dia 11 a gente vai gravar o terceiro clipe da minha carreira, que eu gravei o Meu Piqui do Goiás, que foi essa música. Agora em dezembro eu gravei Tá Difícil Demais, que foi um clipe também muito legal, foi gravado no Rodeio Rock and Bar. E agora no dia 11, na sexta-feira, dia 11 de março, todo mundo convidado já no seu programa, que eu sei que tem uma super audiência. Vou estar gravando meu próximo clipe, produção do Marcelo Krause, que não é meu pai, viu? Todo mundo pergunta. Rafael Capri. Vocês também estão convidados, Vânia aí. Todo mundo convidado. Então vamos ouvir mais uma música aí. Desse CD? Pode ser, ou então alguma que você... Do início da sua carreira. Uma do início da minha carreira? Tem uma música que eu falo que eu não deixo de tocar nunca. Sente aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. Nosso amor tá indo água abaixo. Se deixa virar relaxo, temporal apaga o fogo. Por que você não olha nos meus olhos? Teus beijos não têm o mesmo sabor. O seu carinho não me faz dormir, nem soa quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinha na hora do jantar, me diz que já comeu. Não vê novelas e nem liga o som, diz que não tem nada bom que satisfaz o ego seu. Grande José Rico aí, que ficou na saudade. Inclusive eu quero oferecer pra esposa dele lá em Americana, Berenice, que tem me dado maior apoio também, a família do Zé Rico. Só posso agradecer. Então essa não pode faltar no show nunca. Muito bem. Inclusive o nosso editor, Marlon Porto, que é fã do José Rico, chorou bastante. Uma pessoa que realmente sentiu muito aí. Nossa música perdeu em menos de um ano 3 ídolos, né? Nós perdemos o Zé Rico. Logo em seguida veio o Cristiano, que eu tenho orgulho, né, pelo nome, que deixou um legado muito grande na música sertaneja em pouco tempo. E perdemos agora na sexta-feira o Chico Rei, que vai fazer muita falta também para a música brasileira. Tá difícil demais ficar sem você. Eu já fiz de tudo e não deu pra esquecer. Seu perfume no quarto, sua foto na mesa. Fica me procurar. Cristiano, você tem um jeitinho de menino, né? Parece um rapazinho. Você já se considera assim, uma pessoa madura nessa questão sentimental? E essa vida de artista, essa vida noturna, ela propicia assim, muitas possibilidades? Como é que é? Vai, na verdade, eu acho que a gente está sempre aprendendo. Eu estou com 33 já, bem vivido, já vivi muita coisa legal. Hoje eu estou num momento legal na minha vida, que eu estou vivendo para a música. Sabe, vivendo isso mesmo, amando a música, namorando a música é minha namorada, minha amante, minha esposa hoje. E na noite você encontra sim, a noite ela é tentadora, a vida noturna é complicada. Ainda mais pra quem pensa em namorar, casar, você quer namorar cantora aí, mas não é safadão também do jeito que essa mulherada pensa não. É porque o sonho, até eu tava conversando com você antes, né? O sonho às vezes é muito nosso, é muito do cantor, então se não for uma pessoa do lado que tem uma disposição de viver aquilo junto... É muito complicado.
Mas eu acho que eu tô num momento bom da minha vida. Coração livre, compondo, compondo e compondo. Então, coração livre, toca mais um pouquinho pra gente. Vamos tocar mais uma que tá no meu CD? Você fez o que queria, usou e abusou o meu amor, e me fez de gato e sapato. Que eu te amava era fato e você não deu valor. E hoje está sofrendo como eu, sentindo a mesma dor que eu senti. Mas isso é aprendizagem. Se quer ter felicidade, vai ter que sofrer assim. E é desse jeito que a gente aprende. Quando se pede que o coração sente, isso é normal, mas só o tempo cura a solidão. E é desse jeito que o amor faz, deixa feridas que não apagam jamais. Cansei de dar prioridade a quem me tem como opção. Olha, volta e meia a gente vê essa frase, né? Não. Cansei de dar prioridade a quem me tem como opção. E tem que ser uma frase usada. Acho que todo mundo deveria usar essa frase. Musicalizada agora. Essa, né? Eu fiz. Essa música, ela é muito engraçada, que eu fiz ela como se eu estivesse vendo o Eduardo Costa cantando essa música. Sabe? Eu fiz imaginando o Eduardo. Então, quando eu canto, ela, todo mundo fala que chama essa música, é a cara do Eduardo Costa. Abro aqui para você fazer seu chamamento aí, fazer seu convite, fazer suas considerações para quem está nos assistindo. E eu gostaria que a gente finalizasse você tocando uma música inteira. Então, escolha a música. Tem alguma assim muito especial para você? Tem sim. Eu queria, primeiramente, mais uma vez agradecer, Vânia, pelo carinho, tá? Por estar me recebendo no programa. É uma satisfação imensa esse programa que tem feito maior sucesso. Fala muito de cultura. Agradecer aos goianos que me receberam nesses 10 anos, são 10 anos em Goiânia. Agradecer a minha mãe, que está lá no céu também, que só tem aberto portas para mim. A Osana, que está lá na Inglaterra, que foi a pessoa que me proporcionou esse CD, que é uma história muito linda desse CD na minha vida. Eu juro que eu queria agradecer a cada pessoa que hoje faz parte da minha vida. Eu posso me sentir hoje um vencedor, sabe? Por ter um público legal, tanta gente. Então, às vezes, é tão complicado você citar nome. Queria agradecer a Inês, ao Marquinho do Privé, lá de Caldas, também, que tem me dado o maior apoio lá. Inês, obrigado. Tá, os amigos que eu não citei nome, cada um sabe o lugarzinho que hoje tem no meu coração. E como as redes sociais do Cristiano Causner? Então, tem Facebook, Cristiano Causner, Instagram também, Cristiano Causner, YouTube. Esse Cristiano Causner, você vai pôr lá, só vai ter eu, então é muito fácil. Quero também não deixar aproveitar, eu quero agradecer muito a Carlota, que foi a casa em Goiânia, que me abriu as portas. É a casa que hoje, quando me pergunta onde você faz show, faço em outras casas, mas a Carlota foi a casa que me lançou no sertanejo para valer, sabe? Agradecer minha família, minha filha, agradecer a Eliene, que também é muito importante na minha vida, tá aí me dando o maior apoio, tá? E a vocês, parabéns pelo programa mais uma vez. Obrigada, e vamos encerrar então ouvindo uma música. Eu vou cantar uma aqui agora que eu falo que é meu divisor de águas, igual o Cristiano falava que Maus Bocados, foi a música que me abriu as portas, que é a música que eu fiz para minha mãe. E eu acho que mãe é a coisa mais importante do mundo. Então essa é a minha música que mexe comigo. Não cantei em lugar nenhum ainda, nem no lançamento do CD eu tive coragem de cantar ela. Vou cantar pra você, Vânia. Exclusividade. Me sinto aí honrada, privilegiada, porque eu sei que é uma música que mexe muito com você. Muito. E aproveitando aí, né, na semana que vem, é a semana do Dia Internacional da Mulher. Então a gente aproveita também e oferece para todas as mamães, com certeza, uma música muito linda, com muito amor, com muito carinho. Obrigado, gente. Espero voltar outras vezes, tá? Eu só não sei se eu vou conseguir cantar ela inteira, hein? Um dia saí de casa, deixei minha mãe chorando, minha filha pequena no colo, meu caminho fui trilhando. Espinhos encontrei na estrada, amigos que me deram as mãos. De Minas vim parar em Goiás, com um sonho no coração. Alguns anos se passaram, raízes criei por aqui, por um sonho que tanto lutei. Não vi minha mãezinha partir. Hoje eu sento nessa mesa, com caneta e papel,
para escrever essa homenagem à minha mãezinha que está lá no céu. Aquele dia eu nunca vou esquecer, saí correndo, só queria te ver. Era tão longe, relógio contra o tempo, carro na estrada e barulho de vento. A mais de 1000 quilômetros estava tão distante. Uma viagem fiz no tempo, foi emocionante. Passou um filme em minha mente até te encontrar. Ali deitada em uma maca me esperar. Quando te vi daquele jeito em um hospital, olhos fechados, aparelhos não eram normal. Segunda-feira, 9 de setembro, dia triste. Como eu queria que esse dia nunca existisse. Não falou nada, só a lágrima eu vi rolar. Mãezinha, eu dava minha vida ali pra lhe salvar. Mas agradeço sempre tudo que me ensinou. É por você que hoje sou o homem que eu sou. Mãe, hoje eu choro e sinto tanto sua falta. Sei que as lágrimas não irão lhe trazer de volta. Mas agradeço sempre tudo que me ensinou. É por você que eu sou o cristiano que eu sou. Mãe, onde estiver, eu sei que você tá me olhando. Em cada passo meu, está me abençoando. Eu sei que agora é tarde pra poder chorar. Mas ouça essa canção que eu fiz pra te homenagear. Mãezinha, descansa em paz. Sou Vânia França, nosso olhar, nossa cidade. E assim chegamos ao fim de mais uma edição do Nosso Olhar, Nossa Cidade. Como sempre, agradecendo a você pela sua companhia, pela sua audiência. E os nossos beijos e abraços especiais de hoje vão para o seu Santana, que é guarda municipal de Aparecida de Goiânia, para o senhor Diezan, lá da borracharia também no centro de Aparecida de Goiânia, para o seu Jaime Oliveira Melo, do VaptVupt de Aparecida de Goiânia, e a dona Nilza Alquieri Rossato. E também para a Luciana Costa Lima e a Luana Ribeiro. E ainda para o músico Wilton Brasil. Muito obrigada a vocês pela audiência, muito obrigada pelo carinho. E lembrando sempre que este programa tem espaço aberto para a sua sugestão de pauta. Nossos endereços estão no vídeo. Sou Vânia França, Nosso Olhar, Nossa Cidade.